E aí, Fael Detona? É o vilão dos fluxos, te levando pro Mandelão. DJ KN, lançando só as bruxarias. DJ R7, o terrível. Putaria tem um nome, DJ R7. Os pais não sabem que ela se acaba no baile funk. Pode avisar em casa que hoje o couro come. Na 17 de outro ele tá aquecentado no microfone. Quando ela vê o MC, ela aquecendo no microfone. Na 17 de outro ele tá aquecendo no microfone. Senta e rebola. Senta e rebola, senta e rebola. Na 17 outro ele vai. Senta e rebola. Mais uma pedrada, hein, filha da puta!